Obrigado, presidente. Gostaria de cumprimentar os demais deputados e deputadas presentes, ao público que nos acompanha. Presidente, o que aconteceu nessa casa de hoje, aqui hoje, é uma agressão muito forte, principalmente às pessoas que vieram para fazer uso desse espaço. Foi promovido aqui na casa, através da Comissão de Cidadania e Direitos Humanos, uma audiência com as pessoas idosas, a pedido do fórum. E a nossa comissão estava recebendo, como recebeu, mais de 100 idosos que justamente estava reclamando da violência praticada contra os idosos. E nós estamos lá nessa audiência da Comissão de Cidadania justamente debatendo a questão da violência contra os idosos. E os mesmos idosos estavam com a comissão para apresentar nessa casa hoje, que é um dia propício para isso. Então nós estamos lá, eu e deputado Nunes, na Comissão de Direitos Humanos. E quando nós chegamos aqui, quando eu cheguei nessa casa, deixei os idosos ali e cheguei nessa casa para fazer o registro da presença, às 3h05, a sessão caiu às 3h04, às 3h05, a sessão já tinha terminado. Então, eu acredito que é necessário que essa casa repense, então, essa situação. Eu pedi oficialmente que fosse cancelada essa decisão, que não foi uma decisão madura, não foi uma decisão pensada, não foi uma decisão refletida, mas uma decisão impensada. E proponho que, como eu propus para Vossa Excelência, que então nós comecemos a sessão às 4 e vamos até às 19. Às 3 horas de sessão que nós deveríamos fazer de 15 às 18. Porque nesse momento em que inúmeros idosos estão ali fora e que precisariam de fazer a sua apresentação, já estavam reclamando porque a casa não ofereceu condições para eles estarem na casa. Tínhamos ali centenas de idosos reclamando do frio, do vento e precisando de voltar para casa porque não estavam confortavelmente sendo acolhidos. E quando a gente chega aqui, vê um ato de violência também. Por isso, presidente, nós gostaríamos que Vossa Excelência, um presidente que tem um compromisso de responsabilidade, principalmente com os trabalhos dessa casa, que revesse essa situação, porque se isso continuar sendo prática, então a gente vai ter muitos prejuízos em tudo aquilo que nós fizermos aqui. É impossível, é inadmissível uma comissão, uma sessão começar e com 4 minutos ela deixar de existir. Não há nenhuma justificativa para isso. Absolutamente, não há nenhuma justificativa para que esse gesto seja ratificado pela Vossa Excelência. Então, eu gostaria mais uma vez de pedir a Vossa Excelência que revesse junto à casa, com o regimento da casa, quais serão as atitudes adotadas para que a gente possa corrigir essa injustiça com muita gente que estava trabalhando na casa. Obrigado, presidente.